Intenso, o seu canal de podcast, onde sentir faz a vida fluir. No coração. Três dedos de conversa, uma entrevista com o seu artista preferido, conduzida por João Carlos Santos Silva. Não perca. Olá, eu sou o Ruben Palmeira e este é o Intenso, o seu canal de podcast. Quem eu sou? Sou mais que esse carinho que te dou. Quem eu sou? Sou esse que os teus lábios encantou. Eu só quero saber porquê tu não estás aqui. Só te quero mostrar porquê. Só te quero a ti. Hoje eu sei. Não quero que te vás. Quero ver voltar o tempo atrás. Eu gosto de ti. Só és meu amor sem fim. Tu és tudo para mim. Gosto de ti. Tem tudo para ser assim. Tu és tudo para mim. Gosto de ti. Gosto de ti. Eu só te quero a ti. Estás aqui, só te quero mostrar porquê. Só te quero a ti. Hoje eu sei, não te vou mais largar. Porque eu sei, tem tudo para dar. Eu gosto de ti. Este só és meu amor sem fim. Tu és tudo para mim. Gosto de ti. Tem tudo para ser. Eu não quero que te vás. Quero ver voltar o tempo atrás. Gosto de ti. Só és meu amor sem fim. Tu és tudo para mim. Gosto de ti. Tem tudo para ser assim. Tu és tudo para mim. Gosto de ti. Gosto de ti. Eu só te quero a ti. Gosto de ti. Ora, música de Ruben Palmeira, o meu convidado de hoje, desta edição dos nossos Três Dedos de Conversa, a quem dou desde já as boas-vindas aqui ao nosso cantinho. Olá, Ruben, desde já obrigado por ter aceito o convite. Não, eu é que agradeço e é para mim um gosto e um prazer partilhar, poder partilhar a minha música e poder partilhar mais um dedo de conversa. Exatamente, para realmente podermos dar a conhecer um pouco melhor o Ruben Palmeira. Ruben, porquê a música? Portanto, desde cedo o Ruben despertou para a música. Isto foi porquê? Porque ouvia muita música, tem músicos na família. Conte-nos lá, como é que foi isto? Ora, então, foi mais ou menos em 1995 que eu tive os primeiros passos na música. Aqui o Rancho Folclórico da minha região
tinha uma escolinha de música aqui para as pessoas ingressarem na Tocata do Reis. Do Reis. E então eu comecei a dar os meus passos aí em 1995. Uau. Aprendi viola, aprendi cavaquinho. Depois, lá 10 anos depois, veio um professor que mudou o rumo. Comecei a ter um bocadinho de canto à mistura e comecei a tomar o gosto nessa altura pela música. Muito bem. Sim, senhor. Portanto, no rancho começa por tocar e então ganha esse gosto por cantar. Um gosto, Ruben, que é natural, não é? Mas que o Ruben trabalhou, não é? Não sei se avançou logo de imediato para essa questão das aulas, não é? Porque o Ruben teve alguma formação nesta área musical. Sim, sim. Quando fiz o meu primeiro trabalho, em 2018, já tinha tido algumas aulas de canto a título particular com o Carlos Mendes, em Santarém, que na altura estava em Santarém, e eu sou de natural de Alcobaça, eu ia de Alcobaça para Santarém ter aulas de canto ao sábado. E depois comecei a perceber que realmente aquilo fazia parte e era muito importante para mim aprender a dicção, aprender a respirar, a controlar mais o ar, porque o canto no fundo é um instrumento, no fundo, claro, não é? Claro, e tive que aprender a respirar e tive que aprender essas técnicas vocais que vamos utilizando ao longo do tempo. E depois de fazer o disco. Então sim, resolvi fazer mais formação com a doutora Filipa Lã, que foi uma professora incrível que tive no meu percurso. Ela, além de ser uma excelente professora, percebe muito do nosso trato vocal. Inclusive eu tive 5 dias sem falar e sem cantar, e ela própria me ajudou em questão de saúde, a aconselhar médicos. Foi muito gratificante para mim ter aulas de canto. Muito bem. Há as aulas de canto e há uma outra, há umas outras aulas também que se calhar irão dar ao mesmo, não sei, que é a questão da performance, Ruben. Mais especificamente, isso é o quê? Portanto, tem mais a ver com aquela parte artística do estar em palco ou não? Também tem, mas basicamente esse curso foi dado pela Restart. E o curso englobava vários parâmetros do que é uma carreira artística, não é só o saber cantar. Tínhamos desde a parte de produção, desde a parte de composição, o que é os bookers, o que é as editoras, qual o papel delas no mercado, qual o papel dos agenciamentos. Depois tivemos também uma parte técnica vocal, depois tivemos uma parte mais empresarial, que é a forma como é que se define um preço de concerto, como é que se define, ou seja, o curso é uma carreira e performance artística. Uau. Dá os passos iniciais para qualquer artista ser um pouco autónomo inicialmente, porque no início das nossas carreiras não temos a parte financeira tão... Pronto, ainda estamos a começar a dar os primeiros passos, então. Obviamente. E então esse curso ensinou-me a fazer os meus primeiros vídeos, a mexer com as redes sociais, como é que formam-se as redes sociais. Pronto, basicamente é os primeiros passos para sermos um pouco autodidatas e autónomos inicialmente quando não temos um fundo monetário muito grande. Claro, obviamente. Mas lá está, ferramentas, quanto a mim, e pronto, ouvindo as suas palavras, realmente muito importantes para realmente se conseguir vingar, ou pelo menos ter aí uma segurança nesse sentido, não é? Porque este meio musical não se pense que é fácil, não é? Porque isto não é um mar de rosas. Não é fácil. não é um mar de rosas. E eu até falo por mim, eu não há muita gente que se preocupa com a concorrência e que os outros fizeram canções idênticas às minhas. Eu sinceramente não me preocupo nada com isso, porque eu costumo dizer que isso está nas mãos de Deus, está na mão do público. O público é que decide o que também gosta, é verdade, o que não gosta. E até eu
não chateia nada à concorrência. A arte, eu até costumo dizer que a arte nem tem concorrência, a arte é as pessoas que definem a concorrência. É isso mesmo. Aliás, e então... Diga. Eu ia a concluir, aliás, o meu amigo Tiago Silva, que o Ruben deve conhecer também, que até participou no The Voice, mas já tinha uma carreira antes disso, costuma dizer que a música é para ser partilhada, não é? Portanto, vai ao encontro. Exatamente. A música é uma arte que nós, dentro do nosso mercado ou do mercado que a gente quer ingressar, porque eu conheço muitos artistas que gravam trabalhos que não, ou seja, eles identificam-se, mas acabam por ter outro tipo de gosto musical, só que sim, às vezes temos de nos adaptar ao mercado que há no nosso país, infelizmente é assim. Mas isto para dizer o quê? Que a arte, cada um faz a sua, e as pessoas que definem se gostam, se não gostam, a gente trabalha para o público, portanto é, não nos cabe a nós, entre artistas, até costumo dizer que os artistas, se fossem mais unidos, acabaríamos por ir mais longe. Também acho, também concordo. Diga. Desculpe interromper, só para terminar desta reflexão. Eu vejo artistas brasileiros que convidam os próprios outros artistas do mesmo parâmetro dele e fazem participações especiais. Eu vejo isso no mercado da Colômbia, por exemplo, no mercado latino, que eles interajudam, chamam estes, chamam aqueles, fazem aberturas de concertos. E parece que nós, cá em Portugal, é um mercado tão fechado que acham que fazer isso é abrir portas, a dar oportunidade de abrir portas. Eu acho que isso é completamente errado, e acho que devíamos todos ser muito mais unidos em prol da nossa cultura e em prol da nossa música. É verdade, o Ruben tirou-me as palavras da boca, precisamente. Bem, Ruben Palmeira, ora, este seu projeto, a Sol, portanto, arranca em 2018, é isso? Exatamente. Mas antes disso, o Ruben já andava na música, não só no rancho, mas pelo que sei, foi fazendo também outras coisas. Fui. Após começar a ter umas aulas de canto inicialmente e após começar a dar os primeiros passos, por incrível que pareça, comecei a cantar músicas do Tony Carreira. Ora, que bom. Fazia tributos em Portugal ao Tony Carreira, até inclusive na minha zona. Muita gente ainda me chama pelo Tony. Às vezes vou ao ginásio, eu vou aqui aos cafés daqui da cidade. Olha o Tony, olha o Tony. Porque foi um marco muito importante na minha vida. E até que um produtor um dia me disse que não te esqueças que Tony Carreira é só um, e se tu se queres dar continuidade ao teu canto e à tua carreira musical, acho que devias fazer um trabalho discográfico. Exato. E foi por isso que nasceu em 2018 esse trabalho. Muito bem. Pelo que sei, é o único disco que o Ruben lançou até agora, não é? Porque depois temos aqui outros temas, temos estes três também, mas só existe então esse trabalho discográfico, certo? Sim, inicialmente em 2018 decidimos fazer mesmo um disco para entrar no mercado. Foi um disco muito importante na minha vida e na minha carreira, porque foi o começar de todo este... projeto e de tudo o que envolve a minha vida. E depois temos vindo a gravar singles. Sim. E agora o Recomeço, que é o mais recente trabalho que estamos a lançar. Exatamente, que já vamos falar aprofundadamente sobre ele. Antes ainda, e falando aqui nos trabalhos anteriores, há que referir um dueto, é verdade, um dueto com uma amiga nossa, uma amiga aqui do Intenso, que já aqui esteve três ou quatro vezes, nem sei muito bem, que é a Vânia Teixeira. Como é que surgiu esse dueto, Ruben? Que é algo fantástico, devo dizer. Por acaso a música foi muito bem conseguida. Sim. A música tocou em todas as rádios, a música foi muito bem aceita pelo público, e tenho que agradecer à Vânia, porque foi o convite feito por ela para eu fazer o dueto, que pronto, foi um culminar de dois artistas que estavam a lançar os seus primeiros trabalhos. Verdade. E depois resolvemos
fazer esse dueto, que foi um alavancar das nossas carreiras e foi um tema que eu, na minha opinião, foi um tema que foi muito bom e é um tema muito bonito. Sem dúvida. Ora, vai daqui um beijinho para a querida Vânia Teixeira. É, um beijinho grande. Ruben, e as canções que foram fazendo parte desse trabalho, e agora incluímos também este EP, são da autoria do Ruben? Vai tendo alguém a escrever para si? Como é que tem sido o seu percurso a esse nível? Ora, eu gostaria muito mais de escrever canções, porque até tenho algumas canções e escrevo canções. Eu neste momento, até hoje, só escrevi duas canções. Ajudo na composição de alguns temas meus, mas nunca me intitulei como autor principal. Mas agora, por exemplo, fiz um tema agora para este EP que já teve o meu cunho, já teve a minha parte da história escrita na canção, foi o Vem Beijar a Minha Boca. Muito bem, que os nossos seguidores vão ouvir daqui a pouco. Centrando-nos agora então no EP, porquê Recomeço? Ora, porquê? Porque, como o próprio nome indica, é um recomeço na minha carreira, na minha história, porque em 2018, como já mencionou, sim, nós fizemos o nosso primeiro trabalho, só que depois a pandemia parou-nos completamente. Eu estava no arranque da minha carreira. Aliás, acho que você até lançou... peço desculpa interromper. Acho que você até lançou uma música nessa altura, salvo erro. Lancei, sim senhor. Aliás, durante a pandemia lancei o Lap Dance, isso, que era um tema de valorização feminina. O tema foi criado para combater um bocadinho destes tabus. Acho que estamos no século, no ano 2024, acho que já não há tempo para o homem definir o que a mulher gosta ou não gosta de fazer, e acho que foi na altura, foi para bater um pouco contra isso. Exatamente. E acho que foi um tema até bem conseguido e um tema engraçado. É verdade. Então, este recomeço, Ruben, quer então referir-se ao recomeço, não é? Portanto, após o período pandémico e tudo mais, não é? É um pouco por aí, então, a Sim, sua mensagem. Foi um período pandémico que foi difícil para todos, do mundo da cultura. Foi um período mesmo complicado, até para o mundo inteiro, ninguém sabia. Eu acho que ainda hoje não sabemos com o que é que lidamos com o Covid, não é? O Covid. Mas pronto, foi a pandemia. Depois tive a infelicidade de ter uma perca familiar que me abalou muito e por isso resolvi dar um tempo à minha carreira e à minha performance. Sim. Muito bem, e então agora 2024 é o recomeço, ora aí está, faz todo o sentido. E estas três canções, Ruben, ora, são três temas, ambos convidativos à dança, não é? Cada um no seu estilo, mas convidativos à dança. Sim, nós um ponto fulcral que nós tivemos, porque durante, voltando só atrás um bocadinho, durante toda a pandemia... E após a pandemia eu estive parado fora dos ecrãs e fora das rádios e tudo, mas não deixei de trabalhar, ou seja, eu criei a minha própria equipa de trabalho, desde músicos, equipa técnica, videógrafos, fotógrafos. Neste momento encontramos com a nossa própria equipa de trabalho, bailarinos, tudo, e foi muito gratificante essa parte. Porque deu-me para restabelecer. E depois, o objetivo que nós principais, quando reunimos a primeira vez, era fazer algo dentro de mais pop, daí eu gosto de ser uma sonoridade diferente das outras duas. Sim. E procurarmos outro produtor, mas também não queríamos deixar de ter a parte mais dançante, porque vivemos num país onde as festas populares estão na moda. Sem dúvida. E eu não quero deixar de ter essa parte de uma música mais alegre, de uma música mais mexida, misturando um pouco algumas sonoridades mais latinas, mais pop, ou fazendo estas fusões entre o latino e o pop, que acho que é o meu caminho musical, acho que é por aí.
Muito bem. E quem é que, além do Ruben, que naturalmente, não é, dá a última palavra, né, vamos dizê-lo assim, e contribuiu também, já o disse, para o tema Vem Beijar a Minha Boca, mas quem consigo construiu efetivamente este EP? Este EP foi dois temas, foi trabalho meu, do meu produtor José Carlos Monteiro, com o Marcos Machado, o cantor, a quem eu mando já um grande abraço a eles, os meus queridos, e a outra parte de outra sonoridade, foi um produtor novo, mas que gostei muito de trabalhar com o Lucas Júnior, foi maravilhoso trabalhar, ver diferentes formas de trabalhar e diferentes opiniões, e o qual nos vai influenciando às vezes, e foi bom fazer coisas diferentes, e eu gosto de fazer coisas diferentes. Claro que sim. E sem dúvida que o feedback, pronto, este EP é mais ou menos recente, mas acredito que o feedback esteja a ser, Ruben, bastante positivo. Não, o feedback está... É como eu disse em outras entrevistas, estamos praticamente no início da promoção deste EP, mas que tem sido muito bem aceito, as pessoas têm gostado das canções, têm acompanhado de novo o meu trabalho, pessoas que já não falavam comigo há algum tempo voltaram a falar, pessoas que não me viam nos ecrãs voltaram-me a dizer que já tinham saudades, e que é muito gratificante, porque se... Para mim, o mais importante de todo o percurso musical, além da música, é claro, mas é as amizades que nós fazemos, que vão para a vida, é as pessoas que realmente gostam de nós, e é esse carinho, esse amor que eu tenho para as pessoas que a música me dá, que eu levo para toda a vida. E aproveita a deixa do Ruben para o informar que tenho aqui, entretanto, uma mensagem de uma amiga e fã sua, mas isso será depois na segunda parte da nossa conversa, mas vá-se preparando, porque isto promete emoção. Ela é colaboradora aqui também no canal, e claro, soube, como membro da equipa, que o Ruben estaria aqui a gravar, e claro, quis deixar a sua mensagem. Lá iremos. E eu me agradeço imenso. Ora, para já, Ruben, espetáculos, como é que foi, ou como é que ainda vai sendo este verão, que quando estamos a gravar ainda não acabou, mas praticamente, como é que praticamente foi o verão do Ruben Palmeira no que toca a espetáculos? Ora, então, para mim foi um ano muito gratificante, porque consegui este ano ter a minha equipa toda na estrada, e foi muito gratificante, porque para um artista que está a começar, ou que estava apagado, as pessoas quererem solicitar orçamentos e contratarem o Ruben Palmeira com a banda, com a equipa, é muito gratificante, e nós damos sempre o nosso melhor em cada concerto. Fizemos novos arranjos em estúdio de todo este projeto de 2018, temos uma sonoridade mais banda, ao vivo, com bailarinos, com uma grande performance, tenho uma equipa maravilhosa de músicos, de técnicos, que pronto, fui um abençoado, durante a pandemia acabei por ser um abençoado quando me apareceu esta gente no meu caminho. É verdade, e ainda bem que assim é. E, portanto, onde é que o Ruben e a sua equipa andaram? Portanto, norte a sul de Portugal, mais focados numa determinada região, como é que foi? É como eu estava a dizer, nós, para um artista que está apagado, ainda não corremos norte a sul, mas este ano tivemos coisas muito boas, porque nós estivemos nas ilhas, nos Açores, estivemos aqui na minha região, em Leiria, fizemos várias câmaras municipais, Alcobaça, Batalha, e então estamos a... muito gratificante. Fizemos São Martinho do Porto, um espetáculo maravilhoso à noite, virado à beira-mar, foi maravilhoso, e então nós agora estamos de novo com todo o empenho e com toda a vontade de voltar à estrada e ir norte a sul. Exatamente. E comunidades portuguesas lá fora, claro. Exatamente. Muito bem, e vai sempre a família toda, ou seja, vai sempre o Ruben e toda a sua equipa, ou tem também aqueles espetáculos naqueles formatos mais reduzidos?
Não, tenho espetáculos também mais reduzidos, porque é perfeitamente compreensível que um espetáculo para a estrada com a equipa toda é um espetáculo que nem todas as comissões de festas possam pagar, e então nós temos sempre a opção de o Ruben ir com o grupo de bailado para sair muito mais em conta às comissões de festas e organizadores de eventos. Exatamente, muito bem. Sim, senhores. Ora, Ruben Palmeira, neste recomeço, super motivado. Antes de brindarmos os nossos seguidores, então, com o tema Vem Beijar a Minha Boca, vou-lhe perguntar isto. Pronto, vai ser um atrevimento da minha parte, eu sei. Eu sei que o EP é muito recente, está-se agora realmente a iniciar a promoção, mas já andará por aí algo para sair futuramente depois disto? Já me fizeram essa pergunta hoje, mas é como eu digo, nós neste momento estamos focados na promoção deste EP e no lançamento destas três canções. Exato. Ainda estão muito recentes. Sim. Mas posso confessar que ainda este ano voltaremos a estúdio, pelo menos podemos não fazer se calhar um trabalho este ano, mas vamos alinhar já a sonoridade e que tipo de canção queremos para 2025. Muito bem, sim senhor. Portanto, muito em breve, mais novidades do nosso convidado, que agora vamos escutar então neste tema Vem Beijar a Minha Boca. Depois regressamos para os 3 dedos de conversa, segunda parte, que promete grandes emoções. Esta mulher que eu tenho para mim, abençoada por feição, igual assim eu nunca vi. Ai, que mulher tão sensual. Senti em ti a força do amor. És uma joia especial. Por ti eu faço o que for. Olê, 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 olá. Cola-te a mim, vamos bailar. Olê, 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 olá. Chega-te a mim, vem-me beijar. Sei que tu vais gostar. Anda, vem beijar a minha boca, que eu sou louco de paixão. Anda, vem beijar a minha boca, és a minha perdição. Anda, vem beijar a minha boca, que eu sou louco para te amar. Anda, vem beijar a minha boca, eu sei que tu vais gostar. Anda, vem beijar a minha boca, que eu sou louco de paixão. Anda, vem beijar a minha boca, és a minha perdição. Perfeição, igual assim eu nunca vi. Ai, que mulher tão sensual. Senti em ti a força do amor. És uma joia especial. Por ti eu faço o que for. Olê, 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 olá. Cola-te a mim, vamos bailar. Olê, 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 olá. Chega-te a mim, vem-me beijar. Cola-te a mim, vamos bailar. Chega-te a mim, beijar. Anda, vem beijar a minha boca, que eu sou louco para te amar. Anda, vem beijar a minha boca, eu sei que tu
tempo de paixão. Anda-me beijar a minha boca, és a minha perdição. Anda-me beijar a minha boca, que eu estou louco para te amar. Anda-me beijar a minha boca, eu sei que tu vais gostar. Anda-me beijar a minha boca, que eu estou louco de paixão. Anda-me beijar a minha boca, és a minha perdição. Anda-me beijar a minha boca. De regresso então a estes três dedos de conversa, o meu convidado é o Ruben Palmeira. Ruben, já agora, além de cantar e muito bem, toca também algum instrumento atualmente nos espetáculos ou até na gravação dos temas ou não? Foca-se realmente apenas no canto? Até aqui tinha-me focado no canto principalmente, mas como eu toco guitarra, sim, agora decidimos que em algumas canções vou matar esse peixinho que é cantar e tocar ao vivo, porque a guitarra dá-me um certo prazer e um certo gosto acompanhar o público quando está a cantar, e então vou começar a tocar viola em algumas canções ao vivo. Uhum. Muito bem, sim senhor. Ora, meu caro, antes então da surpresa, se calhar vamos já aqui falar das suas redes sociais. Ora, para quem ainda não segue, o que faz muito mal, portanto já o deviam estar a seguir ao tempo. Portanto, para quem não o segue, onde e como é que o pode encontrar? Ora, então é muito simples, é quase como toda a gente, Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp, temos lá todas as informações em Ruben Palmeira Oficial, basta colocarem esse nome, e lá terão todas as informações dos nossos concertos deste ano, das novas promoções de onde vamos estar. Uhum. Vai ter lá toda a informação. Principalmente Instagram e Facebook, que acho que é o que toda a gente mais usa. É. Está lá tudo. Muito bem, sim senhor. E podem também interagir com o nosso convidado, que certamente recebe, Ruben, muitas mensagens, não é? De pessoas que efetivamente gostam do seu trabalho. E pronto, e se calhar vai ter cada vez mais agora, depois deste recomeço. Ora bem, então chegou o momento de partilhar consigo esta mensagem, uhum. E vamos lá ver. Ora, vou então passar a ler. Diz o seguinte: olá, meu querido Ruben, como estás? Como já tinha saudades de te ouvir nas rádios, ora, e TVs. Adoro-te como pessoa e como ser humano. Tenho orgulho em ti e adoro as tuas músicas. Diz-nos ainda: ah, és das pessoas que mais admirei e admiro. Tu sabes a importância que tens para mim, que és um amigo que levo para sempre, um irmão. Que tenhas muito sucesso no teu novo EP e que nunca deixes de sorrir e de ser a pessoa que és. Um beijinho grande no teu coração desta tua amiga do Algarve. E pronto, é verdade. Muito obrigado pelas palavras, muito obrigado pelas palavras. E não sei se consegue adivinhar quem pode. Portanto, eu fico com a ideia que ela o conhecerá pessoalmente, pelo menos. Não, mas se for a pessoa que eu estou a pensar, não, nunca tivemos não? Pessoalmente. Ok, mas se calhar é Martinha, não é? Tal e qual, bingo. É verdade, sim senhor. Não, nós nunca tivemos pessoalmente, simplesmente a Marta manda mensagens e falamos online, uhum. Pelas redes sociais, mas infelizmente ainda pessoalmente ainda não podemos estar.
Eu pensava que sim, pronto, tinha ficado com essa. Não, ainda não, ainda não. Mas é pronto, lá está. Aliás, grande parte de muitas pessoas que me abordam, tenho muita gente que ainda não conheço pessoalmente. Claro. E espero que este ano me abra as portas para estar para com essas acontecer. Pessoas e conhecer as pessoas verdadeiramente, porque eu gosto do contacto humano, gosto de sentir as pessoas e de saber que as pessoas estão comigo. É verdade. Lá está, era a importância, acima de tudo, neste meio da música, das amizades, não é? Que se vão fazendo destes contactos de pessoas que gostam verdadeiramente de vocês, não é? Porque isto é puro, não é? É verdadeiro, porque as pessoas não vos conhecem pessoalmente e pelo vosso trabalho elas ganham um grande carinho por vocês. Não, e eu sou eternamente grato às pessoas que gostam de mim verdadeiramente, às pessoas que seguem o meu trabalho, que me acompanham, que eu tenho pessoas que fazem 300, 400 quilómetros para vir aos meus concertos e isso não tem, não sei como agradecer, isso não tem forma de agradecimento, é muito gratificante E pronto, só tenho a dizer que gosto muito dessas pessoas e que tenho um carinho muito especial por todas as pessoas que me acompanham e por todas as pessoas que gostam de mim verdadeiramente. Sou muito grato por isso. Já deu para perceber isso e já deu também para perceber, permita-me dizê-lo, Ruben, que tem uma humildade natural, não é? Porque o ser humilde não pode ser forçado, tem que ser uma humildade que vem mesmo lá de dentro. Ora, aí está. Pronto, eu agradeço as palavras. Eu não sou de muitas ilusões. Exato. Nem sou de muito nariz empinado. Graças a Deus e à educação que os meus pais me deram, e venho de famílias que principalmente da parte do meu pai, vieram do nada, foi mesmo assim, vieram mesmo do nada. Essa raiz e essa educação que me têm vindo a dar faz-me ver a vida de outra forma e faz-me ser grato por tudo o que me acontece de bom e às vezes não menos bom, mas sou grato sempre por isso. Claro que sim, daí o Ruben dar esse valor. Meu caro, espero que tenha gostado então destes nossos primeiros 3 vezes de conversa. O Ruben há de cá voltar certamente quando surgirem então essas novidades. Deixo-lhe um grande abraço para si e para a sua equipa. Continuação desse excelente recomeço e até muito breve, certamente. Eu é que agradeço o convite e mais uma vez a oportunidade de divulgar as minhas canções e divulgar um pouco da... no fundo da minha vida, que é mesmo assim, que nem tudo pode ser só falar da música. Agradecer à País Real, porque foi quem me deu a mão neste recomeço. É verdade. E que mando um grande beijinho para toda a equipa da País Real, porque têm sido realmente maravilhosos comigo, pessoas incansáveis e sou muito grato a eles por tudo isso. E a todos vocês que divulgam as nossas canções e o nosso trabalho, muito sucesso e um grande bem-aja. Obrigadíssimo nós, Ruben. E fechamos estes 3 dedos de conversa com o nosso convidado, Ruben Palmeira. Volta logo para mim. Não consigo dormir, estou a pensar em ti. Não sei o que fazer, a saudade é demais, não para de doer. Teu jeito de amar, o teu corpo no meu. Era tanto prazer. Volta logo, bebê, estou louco pra ser teu. Vem, volta logo pra mim. Sou louco pra te amar. Desejo noite e dia. Vem, volta logo pra mim. Eu quero te beijar. Quero que seja.
consigo dormir. Estou a pensar em ti. Não sei o que fazer. A saudade é demais, não para de doer. Teu jeito de amar, o teu corpo no meu, era tanto prazer. Volta logo, bebê, estou louco para ser teu. Te amar, desejo noite e dia. Vem, volta logo para mim. Eu quero te beijar, quero que sejas minha. Vem, volta logo para mim. Estou louco para te amar, desejo noite e dia. Vem, volta logo para mim. Eu quero te beijar. Intenso, o seu canal de podcast. Ouvir e sentir. Quer limpar o seu terreno florestal ou urbano? Temos uma solução para si. Em Pampilhosa da Serra, Abílio Antunes, ainda com serviço de desbastes florestais e compra e venda de sucata. Não hesite em contactar pelo 912-151-193, pois Abílio Antunes está aqui para ajudar. Cabeleireiros Nélia, serviços de cabeleireiro, estética, manicure e pedicure. Estamos na Avenida dos Bombeiros Voluntários, Centro Comercial AJ3, na Vila da Pampilhosa da Serra. Visite-nos e cuide do seu bem-estar. Alho Alcides, Comércio de Carnes Limitada. As carnes mais frescas da região. Sede na Rua Castanheira Figueiredo, em Pampilhosa da Serra. 235-594-739. Faça já a sua encomenda. Luís do Táxi, em Pampilhosa da Serra. Serviço personalizado. Para mais informações, contacte 96-70-55-629. Para todo o mundo. Real Confraria do Maranhão. Promovemos a tradição. Otávio de Zangões, do asfalto, sempre sobre rodas. Intenso, o seu canal de podcast, no Facebook e no YouTube. Estamos sempre consigo para lhe proporcionar bons momentos.